Esta é uma obra baseada em fatos reais. Lembras em 2015, dia 31 de agosto. Às 5 horas nós fora, até tivemos a brincar. Nessa data eu nunca me esqueço, porque foi o último dia que eu pude te tocar. Quando tocou as 10 horas, te falei, filho, fica bem, porque o papai tá aí trabalhar. E posto lá no trabalho, às 10 horas tão a me ligar. Pra se ver pra casa agora, o cara aqui tá piano. Não consegui me controlar, lá mesmo comecei a lagrimar. Chegamos já no hospital, tiveram bora fazer pouco. Você quando é pobre, te tratam assim é final. Tava uma fala boa de coisa, até pensei que fosse jornal. Ninguém deu assistência médica, aquilo pra mim foi fatal. Nós chegamos já às 12, e quando tocou às 15, Dani já não resistiu. E foi quando desistiu. E foi quando desistiu. Ele prazer, não fique preocupado. Deus sabe o que faz, nada acontece por acaso. Hoje tirou a tua alegria, a mãe vai te dar uma felicidade enorme. Deixa tudo acontecer, ainda terá muitas coisas melhores e bonitas acontecendo na tua vida. Só tenha fé. A tua ida me trouxe drama, penso em ti todos os dias, quando eu me deito na cama. Desde que você se foi, eu me fecho pro completo. Pouco agora limpo fora, quase que faço a vida dentro. Muita gente se pergunta o porquê que muda desse jeito. O que eles nunca entendem é que todo mundo muda quando carrega uma dor por dentro. Eu grito muito calado, mas há muito eu percebi que nunca dera conta do recado. Mas como sei eu mesmo se é me matar a um bocado. No dia que você nasceu prometi que te faria uma música. E o que mais tá me doer é que só estou a analisar depois da tua ausência física. Há muito eu percebi que a vida não me dá muita escolha. E depois de você partir, foi quando eu percebi que a vida ensina mais que a escolha. Pensei em deixar de cantar, mas eu tive que aceitar. Nada do que eu fazer, para um dia você voltar. Para um dia você voltar. Amanhã serei uma merda.